é trazer de volta para a nossa paisagem a funcionalidade, permitir que fragmentos de floresta que hoje estão isolados sejam conectados, muitas vezes não fisicamente, mas que se possa ter fluxo tanto de flora quanto de fauna entre dois fragmentos. Por exemplo, se eu tenho um mato aqui, eu tenho um outro mato aqui e no meio eu tenho um plantio de soja, cada vez que a abelhinha sai dessa área para polinizar uma árvore nessa, ela chega na metade do caminho, cansa e volta. Então eu não tenho fluxo de pólen dessa área para essa. Se eu plantar arvorezinha no meio, se eu melhorar aquele ambiente, praticar uma agrosilvicultura, puser uma árvore para a abelha pousar, ela consegue ir de um lugar para o outro e fazer com que haja fluxo gênico. Então, com isso, eu fiz uma conexão entre dois fragmentos. As oficinas de educação ambiental e comunicação, que aconteceram durante 3 dias, vieram então para despertar o interesse dos jovens em conhecer, refletir e trocar experiências sobre a realidade de Inácio Martins. Durante as oficinas, trabalhamos com um grupo de 15 alunos do ensino médio e 5 professores, que fizeram trilha na mata, trabalharam com argila, teatro, além de produzir jornal mural para informar os jovens sobre a questão ambiental e social. With a many lovely flowers and music, and music. Jesus Christ is my Lord. Jesus Christ is my friend. Jesus Christ is my Lord. Jesus Christ is my friend. Brother, brother, brother. E na busca em perceber como as comunidades vêm se relacionando, descobrimos que há 2 anos existe uma rádio comunitária na cidade. A rádio vem facilitando a comunicação entre as pessoas que vivem em diferentes localidades. Estou aqui no Colégio Parigô de Souza, na oficina de Educomunicação do Projeto Despertar Socioambiental, para entrevistar 2 participantes, a doutora Lucélia. Como você acha que foi aquelas rodinhas que foi feita? Foi boa a harmonização? Foi muito bom, acho que deu para perceber aí que o grupo estava bem unido, né? Ah, eu achei que o mais importante foi a interação entre os alunos e os professores, né? Porque às vezes o julgamento deu meio parado, mas por falta de incentivo. Muito boa, está sendo assim bastante proveitoso para mim, para os alunos que estão participando. Acredito que todos têm muito a ganhar com isso, adquirindo conhecimentos e também interagindo e repassando aquilo que sabe para os demais companheiros. Ah, foi uma experiência assim, para mim fantástica, até adquiri vários conhecimentos. Obrigada. E ficamos por aqui com o programa Despertar Experimental. O despertar de um sonho é o grande passo para a realidade. Um sonho pessoal pode ser um sonho coletivo. E quando todos se unem, a força da mudança aumenta. La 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 la.